Ó, Mas, ah, peraí. Será que tá funcionando? não sei. Tá Eu funcionando também ou não não? sei. Carregando o mapa. Acho que tá. É dos construtores. Espera aí, então posso começar já a introdução lá, bizarro? Pode. Pera aí, fala galera, bem-vindo ao canal mais canal do YouTube, Crack in the Nines. E hoje também um vídeo de Roblox. Mano, Isso. A que nível esse canal no chegou? Natural Disaster 2, mano. A Isso. gente fez... Ó, vamos entrar, Pedro, vamos entrar juntinho. Bora. Aqui. Pera, tem que fazer Pera o aí. quê? Tô chegando, calma. Tô chegando. Lembrei o que eu Vambora. gostei. Vai, vamos. Aí, bora lá, mano. É isso, bora com ficar aqui vocês, nessa eu quero ficar até com acabar o bagulho. Bora. Você é louco, bora. Ih, é isso. cowboy. Cadê? Cowboy ali. Tamo muito tranquilo, mano. Cowboy entra aqui no Isso. O bagulho sumiu, mas vambora. Continua. Beleza. Dai! Eita, caramba. Não deu pra continuar, você é louco. Não deu pra continuar. Infelizmente não deu. Palhaço! Pera aí, deixa eu ir lá, deixa Adeus. eu ir lá, não, eu consigo. Boia. Eu vou Ei, explodir. será que eu consigo? Vai, Aí, boia. calma. Consegui. O cara tá em cima. Boa. Peraí, será que tem como eu ir pra baixo aí, mano? Tem, mas Mano, espera deixa- do outro ponto, espera chegar lá em cima, daí vai ser Aham. coisa. Se cowboy entrasse aqui, eu explodia, tá? Não, cadê ela? Ela morreu? Esses são não os sei se ela amigos que fazemos Aí, praticamente. foi. Toma. Cadê a cowboy, mano? Sinceramente, cadê? Eu Acho que eu vou morri explodir já. aqui. Elas Ih, explodiram morreu. ela, você é louco. O Daniel me matou. Oxe, eu te Meu matei Deus. quando? Que isso? Ah, sério? explodiram o bagulho. Olha, pera, tem esse ainda. Pera aí. Bora ficar nesse. Eita, aí. Ah, não deu. Pelo amor de Deus. Rapaziada, vocês conseguem, confia. Quase. Ah, Nós sobrevivemos. Que easy. Você é louco, muito easy, mano. Deixar. Muito easy. Eu Muito achei easy. difícil. Uma bola? É, Porque você se pode comprar essa itens. música de copyright também no vídeo. Peraí, como é que compra? Tem muita música copyright, eu percebi isso. É bom tá o jogo. Que está gravando. Bem baixo. Então, Peraí, essa música tem copyright? Acho que sim, mano. tem muitas músicas com copyright, mano. Que loucura. Eu equipei o emote? Eu equipei. Não equipei o emote, Equipei. droga. Inundação, cheguei no terreno alto, meu Deus. Mano, eu tô no lugar alto, eu estou no lugar... Meu Deus, mas já, muito mano. rápido, que isso? Então, Muito rápido, é Natural Disaster 2, mano. O que você espera? Ah, mano? já morri. Que legal. Você até morreu, já tem a boia. Você tem uma boia pra subir na água. Tá? Mas a boia Ai. não funciona. É, apertar aperta. com o mouse. Aperta, ué. Eu apertei. Eita, quem que foi o resenha, mano? Cor de foi o resenha, o daí, mano. Eu tô aqui, mano. Eu tô aqui tranquilo, né? O Anudos aí. Morri. De novo, nossa, como é que eu morri? Mano, o cara que fez isso foi muito resenha, na moral, mano. É, o resenha que fez isso, né, mano? Ah, não, eu Resenha. tô sobrevivendo embaixo d'água. Não tô mais. Eu explodi aqui Não, também, mataram foda-se. ele! Vou matar ele, não. Você é louco. Eu não quero morrer, não. Ainda não, eu sou... Ai, Tô resenhando demais aqui, mano. Ai, tô gente, resenhando meu demais. Deus, Quem é o gente, resenha é que tá muito fazendo isso? Quem que é o resenha que tá Olha fazendo isso, hein, mano? Vai ganhar mais dinheiro se... Você ganha mais dinheiro se você sobreviver? matar o povo. Ah, tá. Ganha? Ah, Daniel. olha isso. Ganha. Olha para o lado, Daniel. Eu tô olhando. Rapidinho, Ah, pra tá. mostrar essa Resenha. skin linda para as pessoas. Resenha, né? Você é louco, Olha mano. que Muito... skin feia, Você é louco, mano. Mano, Pô, Sobrevivi. não fala que minha skin é feia, não. É horrível. Eu caí 3 vezes lindo na água e demais. sobrevivi, mano. Toma. Mano, é os resenha Ei, atrapalhando, ei. né, mano? Quem tá bulinando o Daniel aqui, mano? Falando que a skin dele é Ah, feia. no Eu não cowboy. sei, eu não sei. Ei, que isso, Olha cara? esse skin aqui também. Minha mulher falou que ela riu da minha skin, ela gostou. Olha aqui, minha skin. Sabe quantos Mano, Robux? tem um emote em Robux duplo. Deixa eu ver esse emote em duplo, mano. Careca. Ela é careca Olha nada. isso. Tem Pedro, cabelo que skin aqui, ó. bonita. É. Tá falando que a skin do Pedro é bonita? Skin do Mano, Pedro. só porque eu uso um terno, Meu Deus, mano. eu essa uso daí um não terno. sabe de moda, mano. Essa é a Eu vou realidade. pra roda gigante, Bora. É porque Essa você é roda o gigante. único Eu vou lá, normal. eu estou chegando. Peraí, eu vou ficar em cima do que você for, mano. do Daniel. Peraí, eu vou ficar no vermelho. eu Então, peraí, eu morri vou de ficar nesse aqui, então. Beleza. Acho que eu vou explodir aqui, mano. Eita, Não, furacão. explode não, explode. Ah, tá boa. Você é louco, mano. Eu tô seguro. Confia. Você não está seguro comigo, Pedro. Olha, se você explodir o bagulho, eu. Ê, a resenha. Eita, quebrou mesmo. Eita! O resenha, hein? Tem que Mano, ser eu nem estourou. pensei que essa escada era tão boa, mano.
Gente, Você eu achou morri de mesmo? novo. Eu tava indo ali. Não, eu vou morrer, eu vou morrer. Ah. Ô, Ei. resenha. Não, na moral, quem que Tinha fez que ser o isso, resenha, né? Então, Tinha que ser o mano. resenha, né? Pedro morreu. Eu morri. mano? Eita, aí. Ué. Como é que faz a Ui. emote junto? Que não tá É, funcionando. aperta F, Ah, ué. Acho que tem que ter Tá emote. certo. Não foi? Ué, Não. tenta de novo. Que Mas legal. que- Ok, eu tô vivo ainda. Beleza. Você é louco, mano. Que bonito. É isso, acabou o monte agora. Agora acabou. Peraí, onde é que. Ah, Deixa tá, eu vocês ver, deixa eu estão ver. mortos aí? É que algum resenha explodiu a roda O gigante. Snoop, né? Ih, lá O não sei resenha quem é, mano. explodiu a roda Mano, gigante, bizarro esse mano. cara, tá? É Pô, na bizarro, moral, quem bizarro, que faz mano. essas coisas, mano? Mó desumilde esses Então, Não, caras. pois é, mano. Uhum. Quem que é o Resenha aí. resenhudo, tá ligado? O resenha que explodiu Esse a roda sobrevivi, mano. gigante, mano. Você é louco. Compra item, aliás. Item, né? Uma Peraí. lojinha aqui, ó. Essa Item. lojinha aqui. Resenhudo do Lojinha. caralho, mano. Peraí, ó, essa lojinha? Beleza. Vai Vou lá, entrar mano. na lojinha. Vai Calma lá, aí. o cara, que isso? O resenhudo. Esporte de lançamento? O resenhudo, Como né, é que mano? compra? Eita. Tem aqui que é a lojinha. O resenhudo, né, mano? Nem ferrando. Eu quero muito isso. Ah, Eu não não tenho consegui comprar, dinheiro. mano. Eu tô aqui no coisa do navio. Que legal. Eita, Eu acho. nem Eu ferrando sou que eu não capitão. Ai, que delícia. Tá, O que seria um desastre triturador? É aquilo ali, ó. aquilo Onde ali o o quê? triturador? Então, Olha, gente, Então, eu já nem vi te na conto. vantagem. Não sei aqui em cima. Ah, Meus tô amigos vendo. estão lá embaixo. Uma bomba aqui, ai. Eu não vi a bomba quem aí. foi o resenha que fez isso? O resenha que Mano. fez isso, mano. Nem te conto. Nem O conta. resenha que fez isso, mano. Colocou uma Pode bomba contar ali. aí no PVzinho, mano. Tá Eu não sei quem foi. O resenha que colocou uma bomba ali, mano. Você é louco. mano. Achei triturador. Tá no céu. E esmagou o cara, triturou É, ele. alguém morreu. É tipo um tijolo. Isso, é tipo um tijolo gigante. Nossa, bateu mais Minecraft. Bem longe. grandão, tá ligado? Bem. Bem Eita, que. gigantão. Ah, não. Eu vou Cadê matar o cara pessoas? que tá Vou estourando. morrer não. tudo aí. Eu morri. Mano, nem tava em mim, tá? Eu vi a sombra não tava ali, não. O meu nem tava. Ele foi em mim amassado, também, ai, esse para, jogo tô bem me choque, ai, odeia. para, deixa Achei eu ver você. mentiroso isso, esse jogo aí. Então, Não, mano, nada a ver. É que o sol não tá em cima da gente, Esse por jogo me isso. odeia. Se o sol tivesse em cima da gente, ia saber exatamente onde que o bagulho tava, mano. É só olhar pra Jogo cima, do mano. mapa. É, não pode se basear na O sombra, tá Godoy me entrou no entendendo? jogo. Quem? O Godoy. Óbvio. Godoy? Ah, não. O cara fica invadindo os jogos, tá vendo isso? Tá vendo Não, isso, mano, o Stalker do Tem caramba. Stalker aqui, mano. Stalker, mano. É legal que ele vai ver o vídeo. Uhum. É, então, mano. É. Não tô vendo Eu ele. conheço essa Que música. bizarro. Peraí, também conheço. Não é do Dr. Rune essa música? Ah, é do Dr. Rune, é. Eu não consigo ouvir a música, tá muito sons. Olha, gente. Eu Peraí. quero ganhar. Ô, cowboy, Cuidado, cowboy, cadê você? Cowboy sobrevive. Ah, não tem Eu tô cowboy aqui aqui. embaixo. Então... Ah, eu morri! Não, Eu não. morri! Nem... Mas já? Você morreu. Como? Você morreu. Um laser, Ele pistão. laser. Laser, você vai. Laser Mano, aonde? tacaram confusão em mim, mano. Ai, Ah, que tá ali. ódio. Vou ficar aqui, eu vou ficar aqui. Vamos dançar juntos. Eu vou deixar aqui. Mano, você é louco, e se eu sobreviver assim, seria Pare de incrível. dançar Seria vocês. Meu Deus, gente. incrível, cinema, perfeito, perfeito. Que bom Isso que foi morreram. perfeito. Ai, ai. Mano, isso foi perfeito, Daniel. Daniel, foi perfeito. Isso foi perfeito. Mano, eu falei para de dançar e vocês morreram. Olha, Não. paramos. É. Paramos. É, Foi pelo menos. perfeito. E eu também. Deixa eu A conseguir Mari pegar um muito emoji de bem. abraço. Tem... Qual que é o emoji de Porque abraço? você dançando com você. Ai, caramba. Tá Um dando monte uma de- dor no meu... Na minha bagulho pra girar a mão, tá ligado? Olha aqui. Ai, meu Deus. E... Ah, não. Emoji de... Pera aí, esse é o emoji de abraço. É. Mano, Não, pera aí, esse daqui é o emoji de abraço. específico. Quem que foi o vagabundo, na moral?
Ah, foi, tá, passou. Tudo na vida passa. Lembre-se disso, galerinha. Vai cair na prova. Ganhei. Você é louco, não tem como, o cara é muito bom, né? O cara é muito Então, bom, não tem ele como. Eu Mas devo eu ficar tenho, muito mas- bom dançando, tá? Não, eu morri na primeira, eu acho. É, eu Na morri na primeira. primeira? É, por Nossa. causa desse. É que Ah. certas pessoas aí explodiram, tá ligado? É, mano, Eu- teve um resenha que explodiu a roda gigante, mano. Um cara bem resenhudo, mas. Peraí. Ô, Cadê? mano, você conhece o resenha que explodiu a roda gigante e me fez perder? Peraí, que eu tudo, perdi mano? todos os meus itens. Que porra é essa? Ah, tu resetou o bagulho, o cara resetou o bagulho. Puta que pariu. Eu vou O gozar. cara botou, tipo, mudou o slot, mano. Tá, eu peguei as coisas mais importantes, pelo menos. Então tá de Conrado, boa. bloco inclinado? Eu nasci no coisa de novo aqui. Eu não Aquele bloco ali, ó. É, aquele bloco. Aquele Esse bloco jogo ali. tinha no Free esse jogo aí, nossa. Ah, tá. Acho que eu tô Abraça- ligado. Qual é? Abraço, Eita, mano. caramba. Eu te abraço. E conseguia pular, mano, antes? Ah, bora. Não, F, não F. conseguia não. É Quer dizer, isso, mano, é isso. é o 2, né? Então eu quero zoom. Você é louco, Ah, eu morreu afogado já, tudo. mano. Eu tô sentindo que daqui a pouco vamos morrer, Pedro. Então já é melhor se preparar pra fugir. Relaxa, mano. Tá tudo sob controle. Até não estar, obviamente, tá ligado? Mas. Eu sou bem viva aqui em cima. Ô, Daniel, Não, Na mano, moral, que resenha, resenha é essa, é uma mano? resenha, mano. Vai ter que ser resenha, né, mano? Ai, ai. É, a vista tá boa, tá ligado? Tirando. Mano, eu alguns vou oportunos mostrar um bagulho aqui, Tá ó. maravilhoso. Técnica secreta aqui, ó. A Plauma. menina aí, ó. aí. Na moral, mano. Ei, Tem os que matar esses resenhudos, desenhos ó. aí. Que Ó, bom que eu ó, ganhei. coloca. Ó, tome. Ah, não foi, tem que ser você. Tá. A verdade, eu tenho que ir rápido na Se loja. tu Cadê a loja? pular em cima da bomba, tu pode lançar ela pra frente, né? Foda. Voltão. Que Essa música aqui, mano, que eu tô incrível. ouvindo aqui, mano. Ai, Eu quero É. banana, eu quero pegar banana, mano. Lá ele, ó. Ei, quer pegar na também banana, quero mano? Ei, banana. lá. Ei, que isso lá? Ele! Ele. Lá ele com Não, a mas eu já peguei na banana do banana, tua. cowboy. Agora você não pode mais pegar na banana. Já eu pegou, quero mano? guarda-chuva. Então, Oxe, tá tudo Guarda-chuva é dark. melhor item. que Quanto que ótimo, seu custa o guarda... pique-pá. Eita, caramba. Mas quanto que custa o guarda-chuva? Eu não Custa lembro. 350. Tá, mais Guarda-chuva é uma muito partida, bom. eu acho que eu... Mais duas, uma Eita, tem uma espada. Eu vou pegar essa, eu vou pegar essa daqui, Ai, eu vou pegar essa tudo daqui, eu vou bem. pegar essa daqui, essa aqui é minha. Gente, agora deve me matar. Mata ele, gente, aí mexe. Cadê ele? Eu nem sei onde vocês estão. Ai, agora ele tá correndo, porque ele tá morrendo, né? Mano, Que ele vai... cara de Mano, pau. Eu tô flutuando. Eu só queria uma fada. eu matei um amigo, mano. Você é louco, mano. Mano, Eu matei o cara, mano. Ele Morre, me ajudou, eu matei ele não tá morrendo, ele tá usando hack, gente. Não Mas tá o morrendo. objetivo aqui é matar ou sobreviver. É, matar É, e sobreviver. mamar. Não, Mamar? matar. Falei errado. Ô, gente, Corretor. para de Mamar, resenha mano, que aqui, isso, na mano? moral. Corretor. Ô, Pera, deixa eu pegar, deixa eu Vamos pegar, conversar? deixa eu pegar. Não, vamos conversar aqui. Não, Bora não, não. conversar. Conversa com o cowboy, por favor. Ele vem conversar com... Ah, tem batendo como faca. correr, é verdade. Ah, tinha como correr? Tinha. Tem. Eu Sim, jogo tem como é correr, o ué. do jogo. Porque eu não consigo matar o Godoy, mano. Então, ele tá usando hack, eu tô falando. Ah, agora eu tô conseguindo. Ei. Tá correndo, né? Porque tá Ah, se morrendo. você Claro. quiser expectar Eita, alguém, Meu Deus, tem a zona, aperta tem a tab zona. e aperta na Toma, carinha da vai. pessoa. Nossa, eu Ah, morri. vai, cowboy. Não, vai, cowboy. Continua com essa desumildade aí. Ver o que acontece. Você também morreu. Mano, não tá Eles aparecendo um assim, guia aqui. Ah, tá. Assim. É porque a Eu metade só do descer. povo morreu, né? Mano, pior que eu peguei uma arma que mó bizarra que tava em uma pedra. Só que, tipo, ela não dava dano. Que é isso? Mano, é que você é noob, não sabe usar. A minha, Ah, mano, tá. eu peguei uma que dava burning, mano. Tacava fogo. Burning. Fogo. Eu peguei uma que dava hit kill, só que aí eu morri, porque ela dava hit kill em mim. Ah, tá. Você é louco, mano. Eu quero Ai, lutar sou. junto com ele. Olha que Gente, é na lindo! loja. E pegaram Esse negócio é uma. incrível, Nossa, que é incrível. Que lindo! Para É de... incrível. Eu vou comprar esse emote. Eu tenho 37. Esse emote é 1001, mano. É mó caro. Então, mano, eu já tô com 481. Eu tenho que sobreviver, né? Ih, mano. Fica Nevasca? quente. Nevasca. Nevasca. Eu vou ali abrir o guarda-chuva. Acho que não é assim que funciona. É, não é assim que funciona. Deixa eu chegar aqui. Cheguei. Isso. Morri, virei gelo. Pretinho, uma Não, ideia você de virou trollagem dia? aqui. É boa. Tá quente. Gostou da trollagem, Daniel?
Deixa eu ver a Gostei. trollagem, qual que é a Perdeu trollagem? de novo. Trollagem. galera. Trollagem, Cara mano. aqui embaixo. Ó, trollagem, resenha. O Cowboy, resenha, entra o aqui. resenha. Entra aqui, cowboy. Entra aqui aonde que eu Cadê? não tô vendo vocês. Aqui, cowboy. Tamo aqui. Aqui, Tem alguma aonde? outra entrada? Tem, eu acho que não tem. Peraí, não eu tem. quero... Não tem. Não Eu vou tem? tentar salvar ela lá, porque ela tá morrendo, né? Essa Eu tô brincadeira. morrendo? Eu nem sabia disso. Sua Eu sei que eu vida, estava olha viva só. quando Ah, o tá, você guarda-chuva. recuperou. Resenha aqui, mano. Como é que eu entrei, gente? Ai, não. explodiram, mano. Explodiu. O que foi o resenha Pô, que sacanagem explodiu, isso. mano? Pronto. Resenha Mano, bizarro esses caras. Alguém quer um negócio? Vamos ficar Eu atirando. quero tacar uma bomba Mano, em deixa, nas pera aí, pessoas. esse aqui. Na verdade, eu tô com taca-bomba, né, mano? Bora resenhar. Abraço, mano. A bomba, não! Não, bora resenhar, não. Se eu morrer por causa de vocês, eu vou ficar com tanta raiva. É impressão É o minha, eu fui na resenha. minha própria banana, mano. É os Pô, resenha, né, delícia. mano? Eu Você amo caiu cair na própria banana lá, ele? É, Olha ele. Deixa eu curar esse cara aqui. Ai, deixa eu me curar primeiro. Seu louco. Seu louco. O resenha aqui que tá tacando Bombay. Os resenha tacando bomba aqui, mano. Cara, o que tá tocando isso? bomba, mano? Na moral. por Mano, favor, quem para. que Eu desgraçado, sei, meu. Nossa, vocês viram? Quê? Não, tô falando com os viewers. Os viewers? Não, fala aí o que você falou Viewers. pros viewers. Tô curioso Eu falei agora. que o moço me deu um tapão de graça. Não, É. sacanagem. É babaca, né? Babaca. Não. Mas, nossa, machismo. Não, Temos porque que eu tô... reversar. Mano, eu sempre disse, gay é doença, mano. E o peixe tá muito sendo gay. Tô falando. É louco, você é louco. Que isso, mano. Não, eu amo os gays. Gay é doente. Ó, Tá pegando fogo, Não, bicho. desculpa, Tá eu pegando confundi, fogo, mano. bicho. mano, Pegando fogo. o de antes foi nevasca e agora tá pegando tudo fogo. Então... Mano, Pedro, ninguém- peraí, eu quero conversar contigo, Pedro. Cadê? Entra aqui dentro pra conversarmos, mano. Ah, deixa Se aí, você pera tivesse aí. morrido por causa disso Vai daqui... aparecer. Deixa eu Nossa, chegar aí. esse jogo ele é Entra aqui dentro, mano. muito Entra aqui legal dentro. comigo. Vocês são Seu Rapidinho, só louco. pra testar o que faz, mano. Só pra ver o que faz. Ah, peraí, tá, ó. Ah, Tá vendo, tá vendo? mostrei. Tô Deixa eu vendo. ficar aqui. Ai, Eu não tô mais... tô Ai, que bem, né? engraçado, É muito gente. resenha, é muito Cadê resenha. vocês? Ó, Ai, ó. que coisa É incrível, é guarda-chuva incrível. ruim. Ele é muito bom. Pô, fala pra guarda-chuva não, cowboy. Ele tá Mas aí você foi treinando. no fogo, né? Você tem um ponto. Amor, a que é o gente tá vagabundo jogando daquele Roblox aqui, Natural Disasters. Dois. Gravando. É. Dois. Gravando aí, Cowboy, a gente cowboy, tá vem aqui, vendo cowboy, que vem aqui. tá bom, né? Tá vendo o cowboy? Tá me vendo? Tá me vendo? Ai. Cowboy, peraí, fica aí parado por um tempo. Me vendo aqui Ah, em cima, droga. cowboy? Vai cair no Tá fogo. me vendo aqui? Ele Ó, aqui o tá bom em guarda-chuva. você. Aqui, Cadê, ó, o mano? guarda-chuva Olha, eu tô aqui. vendo você É pegando assim que fogo. usa. Que Eu tô com incrível. guarda-chuva também. Tem como botar fogo pros outros ou não? É, não, eu acho. Não. Vamos tacar a bomba aqui no Nossa, meio de ele é vocês. tipo um planador, né? Pera aí, assim, ó. Faz Aham. assim, ó. Tá vendo? Aqui, ó, a técnica Ah. secreta. Tome. É, eu tinha feito isso sem querer. Agora eu vou comprar um Sou- guarda-chuva. E eu Sou vou bom fazer o demais, chover. velho. Essas coisas sem querer. Vou fazer o chover. Você vai virar um manda-chuva? Isso mesmo, mano. Você tá totalmente correto. Parabéns. Meu Deus do céu. O espanto no dublado fala isso. Ele fala? Menino, Fala. Ele fala isso? Mano. Pior que eu não joguei o Spanton na minha versão bizarra do Dr. Rune, mano, mas eu acho que ele tá meio diferenciado. Sim, É, sim. espanta, mano. Ele fala, você quer ser o meu manda-chuva? Se você quer se tornar o manda-chuva? Não, é que Chuva, não, é que mano. eu. É que é diferente. Não, é que o meu Spanton Ah, ele é diferente, tá ligado? Ele é especial. Aham. aquilo é o Ele é dragão, imagino. tá? muito especial. Tá caindo meteoro? É Não, uns é um bicho bem dragão. louco. Eu estava esperando uma coisa bonita, uma coisa Ah, Peraí, diferente. isso é o som do Terraria? Sim, é o som do Terraria. Essa minhoca não é daquele jogo lá que a gente jogava lá, de CLT lá? O palavra? Eu não... Jogo Não, Você é de louco? CLT. Isso é o jogo de CDT, mano. Qual que é o nome? Lethal Ah, o Company. Company. Isso. É. Não sei, tem uma minhoca Não, vindo, mano. não. Eu não tô Porque vendo nada. tem. Tem uma uma minhoca minhoca. tem Só ali. que não é do Letal, não é do Letal. Isso não é do... É do Duna, né? Nossa, quase É que Duna, matei. claramente Duna. Vou ficar junto com essa E pessoa o aqui. Calamity. Eita, caramba. Você é louco, minhoca. mano. Calamity morreu. Vai lá. Passa do meu lado, você é louco. Ah, Você é eu louco, quero, do eu quero lado? minhoca grande, mano. Cadê essa minhoca? Eu não quero minhoca pequena. E o Calamity? E Eu o não Calamity? quero minhoca nenhuma, por favor. Calma aí, não. vem cá. Oi. Ai, que legal.
Vamos. É Não, comida não, não. É o cara. A tranquilidade dele. Ai, Caiu na banana, caiu na banana. Caiu. mano, me tacaram uma pedrada em mim. Me tacaram uma pedra em mim. Caramba, a Não. banana quase me matou, mano. Mano, você é louco. Você Viu? não Tome sabe cuidado qual ao é. cair de cara na banana, gente. É perigoso. Então, mano, cuidado, hein. Que bom que ninguém aqui faz essas coisas, né? Não faz o quê? Cair de boca na banana. Você é Mano, muito, Minecraft. muito esquisitinho. Eu tô falando, é o PX que tá me fazendo assim. Ele passou Eu o calamity. gay pra mim. E o Calamity. Nossa, acho que nem o Calamity. PX é tão esquisito. Não, Algo ele, maligno. ele. Robôs assassinos, trituradores, É, ataque vai. orbital e limpeza de Aí, Isso, laser. alguma coisa, mano, você é louco. Lá Botou. vem. Pera, Eita, é o quê? meu Deus. Ah, não, não morre não, meu bem, por favor. Você é louco, tem que desviar, tem que De desviar. que mano. você tá falando, cowboy? Então, Todo mundo comigo. Oxi. você é louco, morri. você é louco. Eu vou Eu ficar caí dentro no dessa sideral. criatura. Eita, Verdade, é caramba. uma referência Vai a Star não, Wars, eu né? acho. Aí, tô com medo agora, tudo pode me matar aqui, mano. Eu não gosto. Ai, eu fui amassado. Pera, Pô, eu não gostei que eu nasci num guarda-chuva, canto guarda-chuva. horrível. Eu fui Morri. amassado, senhor. Eu tenho que olhar pra Sempre cima, tenho que olhar pros isso. lados. Tem um robô mirando em mim. Que é isso, mano? Só eu Não, morri de mano. novo? Eu fui Não, amassado. Eu acabei de morrer, mas eu tô confuso, mano. Tipo, o bagulho Mas tá tinha um mirando em sniper. mim. Tem um sniper, mano. Tem um sniper cravado que na foge, gente. mano? Isso, mano. Sei lá, mano. Tem Fugindo, que mano, não esconder pra consegue fugir? sobreviver agora? Milagre. Não consegue Milagre. sobreviver agora. Mano, Tá esse tudo jogo bem. tá muito... Esse jogo tá muito sacana. Você Aí perdeu. todo mundo perdeu. Server wiped, mano. Limparam o server, não acredito. Limparam o server, mano. Ah, é, por causa que esse bagulho também é impossível, mano. Pô. Até perdendo eu ganho dinheiro, você é louco, fácil. Ah, você ganha dinheiro, né? Ainda bem, né? Senão seria pobre. Não, Poxa, não é assim que funciona a vida real, não. É, eu também eu acho que não funciona Sim. assim, velho. Quem que é pobre, mano? Desculpa, eu me Cowboy. perdi Mas. aqui. Calma. É, cara. Que isso? Tá no vídeo, tá bom? Tá Eu no não Que vídeo. desculpa, eu não isso, gosto, eu não que Não, gosto. tá certo, tá Tem certo. que Ai, subir, hein? gente. Tem que subir, ó. Tem que Olha isso, subir, cowboy. Mentira. Eita, tem que subir? Peraí. Eu Daniel, ia você falar viu que- que entrou na cal? Eita, eu tô fazendo uma última Tem alguém. que subir, tem que subir, tem que subir, tem que subir. Peraí, eu consigo Ah, jogar tem como bola nos correr. outros? Eu quero jogar bola nos outros. Nossa, me tacaram uma Você coisa tem bola? branca. Ai, Eita, E as bolas, eles tacaram as bolas deles em As você. bolas mano. de neve. ah, eu tinha bola, por isso. Toma. Aí eu errei, droga. Ei, Sou muito ruim de mira, sou muito ruim de mira. Eu morri, o carro bateu bem na minha cara. Eu Por não isso que eu morri coloquei no ainda. canto, ó. O canto aqui é o finalmente. melhor, mano. O canto aqui é o Sim, melhor. o canto é o melhor. Pedro, cadê você? bola de Que não regeneração? Que isso? Que Que eu vi? Vou tacar a bola em quem tá atrás de mim. Ai, não! Desculpa, Pedrinho. Aí, papi! Me condenaram, mano. Eu não sei o que Fui eu, aconteceu, mas me fui condenaram, mano. Meu Deus, quem que foi o resenha? Complicado, É né, verdade, mano? Xerê. Mano. Mano, o cara colocou uma bomba lá em cima e eu fui e voltei, eu morri. Eu sobrevivi. Mano, ali, ó, ali, ó. Tá vendo ali, mano? Me mataram ali, ó, mano. Eu Ali. sobrevivi. Eu tava Você vendo onde me o mataram, mano? que tava Me sendo mataram lá em compartilhado na cima, tela mano. da minha namorada, né? Ela tá jogando. Complicado. Oi? Tá jogando aquele jogo lá. Aquele jogo lá? Qual o jogo lá? Que jogo? Peraí. É. Choose. Ratatouille. Blow Shock. Ratatouille? Ratatouille, Isso não é um caramba, filme? Ratatouille. Mas tem um jogo do O jogo, né? Vocês gostam do filme Ratatouille, mano? Do Ratatouille? Eu Pior que assisti eu vi. esse filme. Fez parte da minha infância, gente. Pior que eu vi esse filme. Foi que eu vi também, Esse mano. Eu acho filme. muito insano. Peraí, cadê Mano, eu vi um vocês? vídeo, eu vi um vídeo nesse mapa que era o Wonder of Blue. Ai, é a calamidade, não tem como, né? Não pode... Socorro, eu estou aqui, perto de você. não pode sair do trem, né? Rapaz, Não, você ele pode? explodiu. Não Pode? pode, não pode. Rapaziada, assim, eu não sei se eu tô do trem, mano. Porque olha Não, aqui. mas- Ai, pegou fogo, deixa eu cantar. Ai. Ai, caramba. Meu O Daniel Deus, me meu matou. Deus. Eu vou banir o Daniel do Daniel te mundo. matou? Que Sacanagem, isso? sacanagem. Mano. Pedro! Olá, Pedro. Marolão, Ó, vou esse quebrar cara, a hein? física. Ai, deixa Já. quebrar a física ali na hora, mano. Oxi, mano, o raio nem me acertou, eu fui queimado aqui. Você é louco, me deixa. Então, mano, É que que alguém, isso? se alguém te queimar, mano, se alguém te queimar, queima junto. Mano, ninguém me queimou, nada me queimou, mas eu fui queimado.
Viu? Nada a ver, nada a ver. É cara. maldade recaindo sobre Maldade o quê, menina? Eu faço Eu de não novo. É o karma instantâneo ali. É complicado, mano. É Exatamente. complicado, mano. Mano, eu vou ver se faço consigo de novo. resenhar alguém. Eita caramba, resenharam eu. Vai resenhar, vai te resenhei resenhar, cowboy. mano. Resenharam, mano. Eu resenhei cowboy com Nossa. muito prazer. Eu não gostei disso, Lu. Ai caramba. Pô, então por que eu tô queimando o tempo todo, mano? Deixa o like aí, pessoal. Deixa o like aí no vídeo aí Sei que eu lá, resenhei. mano. Eu Ele resenhei legal. resenhou, mano. Deixa Daniel desumilde. Mano, Palhaço eu- hashtag desumilde. Eu estou depressivo pelo fato de agora falando resenha o tempo todo, mano. Então, Não, aqui, ó, mano, aqui mandaram uma vez, agora eu vou mandar pra sempre também, né? é Hashtag resenha fazer o quê? resenha. A culpa é de certas pessoas aí, né? É, certas pessoas que mandaram uma resenha, daí todo mundo vai ter que usar agora. Mas eu não sou que nem certas pessoas pra ficar fazendo indireta, não. Não, real. Não, isso é... Você é louco, Na minha opinião, fazer verdade, direta é verdade. sacanagem, mano. Que bom que Não, eu faço demais, isso. mano. Eu Ah, digo, que diferente legal. de certas pessoas. Ah, deixa eu ver Eita, no chuva caramba. da cidade, ai. Ah, tá Eu chovendo já- chuva acho que eu ácida vou e eu fazer uma pequena saí do trollagem. canto que eu tava. Não, você não vai fazer essa pequena trollagem, deixa eu ver. Pera. Eu Trollagem parei. aqui. Que esse guarda-chuva Vai. funcione. Deixa. A trollagem. Silenciante. Você é louco, mano. A trollagem aqui Olha, agora não pode mais... olha Funciona, o resenha, esse guarda-chuva, resenha ali, mano. funciona. O que isso faz? Isso confunde? Bomba. É Eu bomba estou pilotando confusa ainda. trem. É bomba confusa. A bomba é tentar trancar o confusa, como resenha aí. assim? O resenha, deixa eu resenha. Acabou. Eu estou Ele morreu. pilotando Ele morreu pra papel bomba. trem. Ele morreu pra papel bomba. Não, o cara me abençoou, mano. Esse cara é humilde. O cara morreu pra própria bomba, é foda. É, o cara morreu pra papel bomba, mano. O resenha ali, ó. O cara ali, ó. Um bloco caiu Pô, na minha mão. Esse Max Cal alguma coisa, ele é o resenha do bem, mano. Deu resenha do bem, mano. Você é louco. Resenha do bem. Tô vendo vocês. Onde que vocês estão? Eu tô aqui no... Eu tô vendo ele. Ah, eu tô não, vendo o cowboy ele. ainda Eu tá tô vivo. vendo o palhaço. Eu tô vendo o palhaço ali. Eu tô no... Puxaram o no- cara? Puxaram o cara. Puxaram. Eu tô pilotando o trem. Peraí, o quê? Ah, sei onde que você tá, peraí. Hora de fazer uma pequena trollagem, mano. Pequena trollagem? O que você Uma vai fazer? pequena trollagem, mano. Não, por favor. Não, Pedro! Não. Não tá O vindo. cara que tá com o mic ativado me puxou, mano. Bizarro. Pedro, se essa coisa me matar, eu vou te matar. Calma, já acabou, cowboy. Já acabou, você é Desculpa, louco. Mas- Te Paga matar. hoje, já Cowboy, é só um jogo. Não é só um jogo, é um É estilo só- de vida. É só o jogo, você. Nós tudo. Mas tem o nós cara todo mundo falando, sabe. mano. Ô, meu Deus, ô, se multa aí, cara. Pô, cowboy, Todo mundo apaga, sabe senão que eu é- te apago. Que isso, é louco. Refúgio Eu de vou, verdade acho puro. que Conselho a bonito. você, Oh, cara. bom amigo efetivo, está positivo ou negativo aleatório. Isso é da hora, mano. Isso é muito da hora. Isso é bem da hora. Eu vou comprar esse depois. Nossa, achei eu que acho era muito dancinha. rápido. Eita. Mid Ei. Murder. Eita. The Mystery. Não, Eu acho que eu vou matar o cowboy. Não, se eu for o murder, eu vou matar Sim. o cowboy. Desculpa, falei. Nem cowboy queria jogar, tá? Então, se É, eu for mano, o murder, eu vou matar você. Você é murder. Cadê o cowboy? Cowboy? Eu Você não é manda sabia. mesmo? Eu sou xerife, eu vou matar cowboy. Eu já Oi, morri, cowboy do Escape Diamond. Eu já morri, galerinha. Oi, Eu já cowboy, Como morri. você já morreu? Como você já morreu? Sai da frente, vou matar cowboy. Não adianta correr, cowboy. Ô, Daniel, ei, Daniel. Ele veio. Vai, Daniel. Vai, Daniel, confio em você, Daniel. Olha, gente, eles estão fazendo um complô contra minha pessoa. Eu tô bem tranquilo aqui. Eu tô bem tranquilo Pô. aqui. Eu tô vendo uma pessoa correndo ali. Ainda bem que não sou eu, porque eu estou aqui bem mortinha. Vou correr atrás do cowboy, mano. Vou correr atrás do Isso, cowboy. vai, vou matar ela. mata. Vou matar, mano. Se Olha preocupa, não. isso, gente. Olha isso. complô, é ali. complô, Olha o cowboy. complô ali atrás, eu vi o complô. Então, ó, aí eu vou vir pra cá, ó. Olha a mente da gêmea. Eu tô Olha. aqui tranquilão. Pedro, Eu tô tudo bem? tranquilão aqui, nem eu uso Cadê os dois? Cadê os dois, Eu bro? tô tranquilão aqui, Aqui. nem... Ah, ela foi pra lá, ó. Ela Cadê foi pra você? lá, ó. Você Eu tá não dizendo, estou, eu não estou aqui. Olá, cowboy. Como tá Cadê seu você? dia? Eu não tô vendo Tô você. literalmente Como em assim não cima. tá vendo? Eu achei o assassino, meu Deus, eu vi o assassino, meu Deus, o assassino. Qual que é o assassino? O cara É o- verde, né? Socorro, É eu aquele não ali com o olho consigo. vermelho ali, tá vendo? É, não, eu tinha visto ele matar alguém. Dá um tiro, dá um tiro, dá um Cadê? tiro. Coisa Vai. vermelha. Sai pra ele, eu confio. Toma. Você é louco, você é louco. Daniel é muito bom, Nossa, mano. ele Você é é muito louco. bom, olha aí. Não, mas se eu Já. fosse assassino, eu matava o cowboy, mano. Eu vou falar. Eu também. Não, Se marulou fosse o assassino, eu assassino. matava você. Eita, que isso? isso? Não, Não, oxe, deixa eu- marulou aí. Você é louco. Marolou.
Barulho, mano. É isso que eu vou dizer. Nossa, eu vou fazer um bagulho bem engraçado na próxima partida, cowboy. Se prepare. Tinha um mosquito me picando aqui, matei. Uhum. Reze pra que você não nasça perto de mim. Isso é louco. Ele vai fazer algo perturbador. Ele vai fazer algo perturbador. Não, hospital não. Por favor, que não tem cadeira de rodas. Ah, sim, hospital sim. Você tá. Não, Mas porque eu não posso tem Gatos cadeira. gigantes. Não, vocês veem, né, viewers? Ela odeia cadeirante, ela É, odeia então. cadeirante. Cowboy, cadê você, cowboy? Vem aqui, cowboy, Olha, rapidinho. eu gosto das pessoas, mas eu não gosto de cadeira. Das cadeiras Ai, de Cowboy, vem aqui rodas. rapidinho. Cadeirante? Rapidinho, cowboy. Ela não gosta de cadeira. Pode ser bom, cowboy. Ela pode ser gosta bom, de pode ser pessoas, bom, mas não pode gosta ser de bom. cadeira. Aqui, cowboy. Gente, o Guilherme quer me matar. Aê, eu curei você, cowboy. Ai. Ai, E o que cowboy? gentil. Tá bem, amigo. Peraí, eu Não é vou toda hora que ensinar eles como querem que matar vou ensinar você. Gentil? Desenhei. Cadê cowboy? Vem aqui de novo, vem aqui de novo, cowboy. Vou te curar, Pera, vou é te porque curar. eu tô presa. O que eu resenho, Eu não né, tô mano? vendo você, cadê você? Não, tô aqui embaixo. Oi, Cowboy, Peraí, aqui, ó. Eu vou te curar aqui também, ó. Ei. Que isso, mano? Você tirou mais da metade da minha vida. Que O ódio. resenha, o resenha. Não se é o preocupa, resenha. Curar, cowboy. mano, vou te curar, vou te curar, Vem mano. aqui, Cadê você? Cadê você? Me cura. Aqui. Ah, foi cura de novo, droga. Como Eu assim? quero muito Foi cura resenha. de novo? Eu quero muito resenha, mano. Curei uma pessoa Não, peraí, aqui. precisa de cura, cowboy. Precisa de cura, cadê Morri. você? Ela Aqui. precisa, tá Peraí, morrendo cowboy, ainda. vem aqui. Por que só tá indo cura, mano? O bagulho era pra... Tá Tá mais coisado. que tem azar. você morra. Que isso? Que isso, Não, mano? eu não demais. Aqui, Eu cura, falei cura. isso pro Daniel, não falei isso Ah, pro... cura de pro novo. não, não. Mano, Fiz só nada. cura o bagulho, é sério isso? Não, daí cadê a graça? É muita sorte, mano. É muita Nossa, sorte. cadê o Pedro? Pedro, Ou é muita sorte mesmo. Peraí, deixa eu ver a descrição. finalmente eu parei de morrer. Finalmente. Isso. É um... Peraí. É um efeito negativo ou positivo. Pode ser qualquer um dos dois. Então, Mano, né? muita sorte então que o cowboy teve. Então, É muita resenha mesmo. Eu vou tentar usar em mim mesmo, mano. Se for coisa negativo, é, sei lá. usa em mim. Você, Legal. tá, deixa eu Usa usar. em mim, velho. De Cura. tsunami Foi curado, e fúria Salvador. de raios. Cadê o tsunami? Peraí, cowboy, deixa eu tentar de novo usar em você, pra ver se vê. Nossa, eu senti que Meu eu Deus. acho Não, ó, atrás. cura, cowboy, cura aqui. Cura. Oi, eu quero. Peraí, fica aqui, meu Deus, cowboy. Cura. Amaldiçoado, isso daqui não foi Aí. cura, não. Que porra, morri. Que delícia. O cara me tacaram pra fora do bagulho, mano. Isso é Esse foi loucura. mesmo o som de respawn do Fortnite? Não sei. Olha o Johnny Joestar do... Gente. do O anime. cadeirante, mano. Fala isso, mano. Cadeirante? Não, por favor. Cadeirante não. Peraí, Isso. eu sou fã desse moço aqui. Ele é cadeirante. como Ele é você cadeirante. Ah, Não, não, vai. Ele cadeirante. usa uma cadeira de roda. Ele usa uma Eu tô cadeira Ah, realizando não. meu sonho, Cadeirante eu olha não gosto. Cowboy fala assim, cadeirante eu não gosto. Cadeirante fica longe de mim. Cadeirante. Eu amo cadeira. E cadeira de roda. Ó, cadeira de rodas eu não gosto, mas cadeirante eu gosto. Ué, peraí. Você Análise. Limpeza do servidor. Vai para um server, né, mano? Não tinha como sobreviver nesse, vamos ser bem sérios aqui, né, galerinha? Rapaziada, É verdade. olha as horas aí. Né? Mano, Essa área é por pouco importante. dinheiros uma eu não rapidinha, consegui. Mais uma rapidinha. Mais uma dá, acho que mais uma dá. Tá, mas Por uma... poucos eu dinheiro eu não sei. consegui comprar o Essa negócio, é mano. economia, Olha. é... Ah, não, nome eu preciso comprar um específico. item. Eu preciso Saideira. comprar um item. Não, Essa é não, saideira, não, mano, não, essa é não. saideira. Deixa eu comprar. Saideira. Deixa eu comprar. Aqui. Isso, você é louco, consegui. Você é louco. Que item você comprou? Mano, por Mano, você vai 7 ver. reais. Pera aí, reais, aqui. Pera. Ah, Espera. quero ver a resenha de vez. Da Não vez. tem A reais, resenha, a mano. resenha. Essa é da hora. Esse daqui é resenhudo, mano. Cowboy precisa de cura, cowboy. Eu não vou fazer ela deixa precisar. Eu Não, posso fazer Dessa ela vez eu precisar. não vou te amaldiçoar, cowboy, eu acho. É Não. pra você. Você nem sabe Eu onde acho. eu tô, eu sou Eu posso fazer ela escondidinho. precisar. Eu posso afirmar que eu tô Eu posso desse lado. fazer também. Você Eu não ajudo. faria isso. Molhado? Eu tô molhadinho, mano. Que é Ai. Nossa, louco. Você não Vai faria ele. isso. isso? Meu Cadê Deus, cowboy? mano. Vou ajudar cowboy. Eu fui acertado por dois Eu não bagulhos, estou ó. aqui, Cowboy! Eu também. Cowboy! eu morri já, Precisa gente. de cura aqui. Aqui, cura. Achei, Não. achei. Mais Vou algo, ajudar. não? Cabum! Meu Deus. Viu? Isso daí é... Qual é o nome daquilo mesmo? Scam? É machismo, sei lá. Viu? Sai! Não, cowboy, é um Acabou. presente aqui, cowboy. Cura.
Olha isso, gente. Abaixo. Eu tô flutuando! Eu tô flutuando! Ai. Nossa, machucou isso. Último. Pera. Cowboy, cura aqui! Ai, eu cowboy. caí, me empurraram. Eu não do quero bagulho. cura. Muito obrigado. Thank you very much. Mano, me derrubaram do bagulho. Eita caramba. Me derrubaram do Cura? bagulho, mano. Complicado, velho. Pronto. Esse foi o vídeo. Não foi? Ah, acho que É foi. isso, né? É isso, foi um vídeo bem resenha, é isso. Bem Adeus, resenha galerinha. agora. Anal. Cadê vocês? Vamos Legal. juntar aqui pra fazer um fim do. Um fim. Ah, peraí. Nossa, Aqui. o Daniel já saiu. Aqui, o cara já saiu. Caramba, o cara é rápido. Speedrun, né, Então, mano? Tem 5 esse- segundos. 4, Enfim, galerinha. Obrigada. 2. Tem como dançar também esse? Não, eu tenho que fazer com outro, velho. Deixa eu pegar. Ah. Deixa eu ver se tem um. Saí do jogo Não porque eu comprei o emote. Já tinha feito. O objetivo dele já foi feito. Mano, você é louco, ó. Vou mostrar um bagulho Pedro, muito cura, foda. Pedro. Cadê você? Cura.